grandes gênios da pintura. Hello. Olá, sou Alfred Heineken. Meu negócio é cerveja, mas a arte é o meu hobby. Tenho a sorte de compartilhar esta afeição com um grande especialista, meu amigo Pierre Jensen, que lhes revelará os segredos da pintura nesta série. Espero que gostem. O que pintava um grande pintor? Uns ovos numa panela. Duas mãos segurando um copo com água. Um grande cântaro que goteja. Um bordado de prata na roupa do rei. O rosto pensativo de um secretário distinguido que quase não pode manejar esse livro. Porque, observem, é um anão. Diego de Velázquez tinha olhos de águia e os projetava fixamente quando tinha pressa num tema, até convertê-lo em obra-prima. Nada mais. Velázquez nasceu em 1599, em Sevilha, a cidade mais importante da Espanha naquela época. Pertencia a uma família distinta, embora sem riquezas. Toda a sua vida teve a ambição de obter um título de nobreza. Como se as águias necessitassem esse tipo de títulos. Já em suas primeiras obras, revelou sua poderosa percepção da realidade. Parece congelada numa atmosfera de intensa luz. Como se a vida estivesse envolta numa capa de âmbar. A objetividade e a admirável execução serão notas inseparáveis de sua arte. Uma cena de uma rua com o aguadeiro de Sevilha. O cântaro está a ponto de sair da tela. Que solene é o gesto do aguadeiro. Tem a gravidade de um sacerdote repartindo a água como se de um sacramento se tratasse. Os bêbados. Rudes camponeses e grosseiros soldados adorando ao deus do vinho. Ele é um deus vivente, frio, poderoso e insensível. Realismo e humanização do clássico mito pagão. Isto é só uma amostra do que Velázquez podia conseguir. Está claro que o fascinava a realidade, mas não se limitou a ela. Tinha outros objetivos a alcançar. E se pôs a explorar com audácia todas as possibilidades da pintura. Numa de suas últimas obras, conseguiu plasmar com uma espantosa unidade a vida real cotidiana com a fantasia. É o famoso quadro de Las Hilanderas. Estamos numa oficina de carpintaria. Uma mulher faz girar a roca. Os raios da roca se diluem pelo movimento. No centro, outra mulher recolhe a lã para cardá-la. Há um gato dormindo. À direita, outra faz o novelo. Esta figura transborda em sua postura vida e força sob a intensa luz da pintura. Mas observem a luz de fundo. Parece um espelismo. Umas mulheres estão diante de um tapete no qual se narra o mito de Aracne, a jovem donzela que se atreveu a desafiar a Ateneia na arte da tapeçaria.
Ao ver-se vencida, Ateneia rasgou sua obra. Aracne se suicida e Ateneia, compassiva, converteu-a em aranha. Aqui deixamos o mundo humilde do trabalho diário e adentramos na corte. Um círculo mágico de elegância e autoridade. We are at the court. Velázquez, aos 23 anos, vai a Madrid com a ambição de entrar na corte. Pinta o retrato de Góngora e é apresentado ao primeiro-ministro, o conde-duque de Olivares, quem o introduziria no ano seguinte ao palácio. Conseguiu o sucesso com o retrato de Felipe IV. A partir desse momento, a carreira de Velázquez será uma ascensão constante. Brilha como artista, obtém cargos palacianos e é amigo do rei. Mais tarde, o pintor chegaria a ser apositador do palácio. Alto cargo que o abrumaria com o peso das múltiplas tarefas burocráticas. Perdeu sua liberdade. Já não sairia nunca do palácio, exceto das duas viagens à Itália. No palácio, viria a morrer. No entanto, nesta jaula dourada, Velázquez encontrou a liberdade para realizar a arte com a serenidade e calma que sonhava. Era pago para que imortalizasse o rei em suas pinturas, e Velázquez o imortalizou na trêmula luz de umas pinceladas audazes. Improvisou no campo um estúdio, e o pintor teve a oportunidade de transformar o rei numa obra de arte famosa, pelo prodígio de sua cor e suas cintilações prateadas. Felipe IV era um monarca de grande melancolia, de cara triste. Era um rei cansado que tinha visto afundar em pedaços o seu reino. Velázquez não o adulou nunca, e o rei, por fim, confessou que não gostaria de submeter-se mais ao olhar impassível de seu pintor. Na Itália, Velázquez fez um retrato do Papa Inocêncio X. Este Papa era um governante astuto e perspicaz, tudo menos inocente. Velázquez não se atemorizou e não aludiu em seu retrato nem a dureza do gesto, nem a viva perspicácia de seus olhos. Atrás da figura de sua santidade aparece o homem. Às vezes, a realeza se faz símbolo do Estado. O futuro cavaleiro Velázquez não rompe as regras. Mas nada pode detê-lo na hora de transformar esta pintura numa maravilha em si mesma. Uma maravilha de cor e traços desenvoltos. Não violaremos a intimidade pessoal da rainha, mas admiraremos as pinceladas rápidas em sua peruca e descobriremos que seu lenço é, sozinho, uma complexa paisagem de pintura. A princesa Margarida adota uma pose grave e estirada, como sua mãe. Tem somente 2 anos e já está prometida ao seu futuro marido. Vive submetida ao mais duro treinamento para o papel de rainha que lhe reserva o futuro. Velázquez é um pintor cheio de gentileza. Pinta a princesa como uma flor preciosa, com uma leve música desprovida de cor no fundo. Permite-lhe ter algumas flores reais. Caiu-lhe uma sobre a mesa. Uma ligeira infração do protocolo. Em certo sentido, Velázquez é um homem invisível. Quase não conhecemos nada de sua vida privada.
Sabemos que na Itália teve um devaneio amoroso. Sabemos que o rei, seu patrão, o qualificava de grave, autoritário e harmonioso, e o considerava um amigo. Sabemos de seus desejos por ter um título de nobreza. Mas isso é tudo. Quando nos deparamos com este homem misterioso cara a cara, também não descobrimos o mistério. Valeu-se da princesa Margarida para fazer seu autorretrato. Velázquez teve este gesto extraordinário em sua última pintura. Pintura que se conserva no Museu do Prado, em Madrid. Quando o espectador se aproxima ao quadro de As Meninas, tem a sensação de estar violando sua intimidade nos aposentos da princesa Margarida no Alcázar. De repente, todos se olham. Eres um intruso que surpreendeu a princesa rodeada por seu séquito. A princesa é o centro da atenção, porque nela se projeta a luz. Este quadro, de tamanho natural, é um prodígio do realismo. Mas é uma pintura surgida da fantasia de um homem que ali está, em pé, pintando. Um autêntico mago. Utilizamos a câmera para observar que toda esta realidade é tão somente pintura aplicada sobre a tela a pinceladas cintilantes. Quase como um esboço, sendo o esboço em óleo mais impressionante da história da pintura. Velázquez introduziu-se na tela em pessoa. Pôde permitir-se essa intromissão por ser o pintor da corte. Simplesmente estava cumprindo com o seu dever. Tinha autorização para estar no aposento, dado que o tema de sua pintura, a princesa, ali estava. E vejam, também o rei e a rainha, seus pais. Aparece sua imagem num espelho. Eles deveriam estar no lugar em que está o espectador. Diante da tela. Justamente aqui. É maravilhosa a concepção de Velázquez, tão clara em sua intrincada sutileza. Pena que não possamos dar uma olhada na tela da esquerda, na qual está pintando Velázquez. Quem estará nele? Suas majestades? A princesa? Um enigma que nunca será resolvido. Vemos a Velázquez com a cruz vermelha de cavaleiro no peito. Mais tarde colocou esta cruz no quadro, quando alcançou o título de Cavaleiro da Ordem de Santiago. Morreu 4 anos depois, aos 61. O rei chorou. Observem de novo. Quem é este ser estranho? É velho? É jovem? É um anão da corte. Um mais. Como a alemã, numa coleção humana de brinquedos com os quais a princesa Margarida se divertia, ou dos quais ria. Riria deles? Não pensem que existe causação alguma nestes retratos de bufões e anões que Velázquez pintou. Não há gozação em El Primo, como se chama este homenzinho débil que tinha o cargo de secretário-geral. Mas também não observamos gozações neste outro, que não tinha nenhum cargo importante.
Velázquez não os fere jamais, embora se chamem a chusma do palácio. Nunca lhes faz perder sua dignidade de homens. Muitos outros pintores cortesãos haviam pintado bufões e anões antes de Velázquez. Mas é o único que lhes dedica o melhor de sua arte e de sua atenção pessoal. Este rosto é inesquecível. Nos está sussurrando ao ouvido que, se não fosse pela graça de Deus, também podíamos ser assim. Uma vez mais, não o sabemos. Talvez se esteja utilizando deles como modelos para aperfeiçoar sua arte, já que são pessoas que não podem protestar. Isto chegou a sugerir-se, mas eu não acredito, dado o estilo de seus retratos. Que modo de sentar-se tão natural e relaxado. Que amável solidão. Com o seu sorriso insondável e o seu rosto banhado por uma luz suave, que este bufão não veria porque é possível que fosse cego. Because perhaps this fool was blind.